Toma, Luna. Toma o papel. Pega. Pega. Quer não, já. Quer não, né? Toma, Luna. Usando o dinheiro. Vinde, Luna. Chega, me dá, chega. Me dê, pra que tu quer dinheiro? Tu não sabe o que é isso. Me dê, chega. И вот здесь. Ха-ха, делаешь и какаешь. Я не знаю, как тебе на мяукомском сказать. Но какай вот здесь. Вот это место, куда какают. Aí, pessoal, saímos para caminhar agora de manhã. E olha o que nós encontramos aqui. Realmente, o tamanduazinho, né? Não! Não? Vem. Vem, Trovão. Carinha valente. Trovão? Botou a gente pra correr aqui, ó. O cara é muito macho. É isso aí. Valeu. Lá,